Olá, seja bem-vindo ao canal Startup IT. Nós estamos hoje com mais um vídeo sobre organização de gabinete. Vamos estar fazendo algumas melhorias aí no cabeamento do nosso gabinete aqui do setup e também já fazer uma instalação de um HD de 2 teras. Na verdade, a substituição de um HD de 320 GB por esse HD de 2 teras. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e clicar no sininho para estar recebendo todas as atualizações com conteúdo bem interessante e bem legal. Se você gostar desse vídeo, deixa aqui um like aqui embaixo que ajuda a gente bastante na divulgação e também a trazer melhores conteúdos para vocês. Eu vou estar tirando algumas coisas aqui da bancada para a gente estar podendo abrir a máquina aqui mesmo. E aí também vou estar aproximando a câmera para que a gente consiga ter uma visão melhor do gabinete e do processo de organização. Com o gabinete agora na bancada, nós vamos fazer uma rápida visualização de como se encontra atualmente o gabinete. O cabeamento se encontra um pouco desorganizado na parte de cabos USB, de áudio e os cabos dos conectores do painel da placa-mãe. Os cabos SATA e de alimentação da placa-mãe, assim como os conectores de alimentação dos dispositivos, também serão organizados. Vamos então iniciar agora o processo de organização do gabinete. Vamos lá!
Concluído o processo de organização da máquina, a gente vai ter que estar fazendo um teste inicial antes de estar fechando o equipamento, porque em alguma eventualidade, se precisa fazer algum ajuste, a gente não precisa abrir o equipamento novamente. Então vamos fazer um teste aqui, eu vou estar ligando a máquina. O equipamento ligou, inicializando o sistema operacional. Sistema operacional inicializado. Como é uma máquina que já está utilizando o Windows 10 e também um disco SSD, então o ganho de performance na inicialização é bem interessante. Concluído o processo de organização, a gente pode ver que houve uma boa melhora na forma com que os cabos estavam dispostos aqui no gabinete. A organização do equipamento depende muito do gabinete que você utiliza e das possibilidades que você enxerga durante a organização. Aí você pode estar fazendo de forma personalizada aquilo que mais lhe agrada. Mas o ideal é que sempre os cabeamentos de fonte, dados, eles passem por trás do gabinete para criar aí um aspecto de melhor organização. Então pessoal, o que vocês acharam desse vídeo? Se você gostou, deixe aqui o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal. Deixe também seus comentários. Em breve mais vídeos, fique ligado no canal e até mais.